mal vier contra você, que ele não te ache. Que toda maldade que tem contra você, que não consigam te destruir. Não tenha medo de ninguém, não. Se você está com Deus, você está com tudo. Se você está com Deus, você está com tudo. Diga: eu estou com Deus. Quando você tem Deus, você tem segurança. Quando você tem Deus, você tem força. Quando você tem Deus, você não precisa ter medo de ninguém. Você não precisa ter medo de nada, nem da morte.